um vídeo aqui no canal do Tubarão009. E galera, no vídeo de hoje eu irei gravar um vídeo pra vocês. Eita, pega. De Geometry Dash aqui pro canal. O primeiro vídeo de Geometry Dash aqui que eu tô trazendo aqui pra vocês, tá? Eu sou muito fã desse jogo da Hot Top Games. E galera, a gente vai gravar um vídeo desse jogo muito louco em 2D, tá? Então bora lá, tem um monte de fase aqui pra você, ó. Tem 13 fases no total. É porque eu instalei o Geometry Dash Lite, tá? Porque eu não escolhi a versão paga porque eu não quero pagar nada. Eu quero jogar a versão grátis mesmo só pra ter a noção do jogo, né? Então, eu, ó, eu já passei várias fases aqui, como você tá vendo. Como vocês estão vendo, né? Olha aqui. É, só falta uma pra completar, né? Pra zerar o Geometry Dash Lite. E no vídeo de hoje eu irei passar dos três primeiros levels, que são a Stereo Madness, a Back on Track e a... Não faço a mínima ideia de qual nome desse aqui. Então bora lá, gente. Olha aqui, mano. Que massa o jogo, velho. Tem várias musiquinhas top. E cada fase tem uma musiquinha top, assim. Então, vamos lá, gente. Olha aqui, ó. Vamos lá. Bom, galera, já estamos na parte do aviãozinho, mano. Pra quem não sabe, esse aqui é o aviãozinho. Você vai em cima, baixa assim, ó. Eu recomendo você instalar, muito da hora. É meio estressante, mas tudo bem. Só você não quebrar o seu celular, mano. Aí já pega a moedinha. Velho, já tô craque nesse jogo, velho. Já tô craque. Vamos lá. Olha aqui, ó. Ó. Que massa, parça. Velho, é muito difícil, tá? Eu não tô brincando. É, quando eu comecei a jogar esse jogo, tipo, era muito difícil. Era muito difícil. Porque, tipo, a fase é meio longa, tá? Não é bem curta assim, vamos ver. Ó, vamos aqui, ó. E galera, esses caminhos que eu tô indo são meio diferentes. Você pode ir pelo caminho que é mais fácil pra você. Você pode ir no caminho mais fácil. E tem o caminho mais difícil, que é pra você pegar as moedas. Agora vamos pra. Eita, prega! Lá vem o comercial. Ah, não, mano. Ah, véi. Vamos lá. Esse aqui já é um pouquinho mais dificinho. É questão de treino, tá, gente? É prática. É pra, tipo, você que, tipo, é bem ruimzinho assim, que você acabou de instalar o jogo, eu recomendo você usar o modo de prática. Quando eu terminar esse level, eu mostro pra vocês, tá? Ó, olha que massa. Calma aí. Vamos pulando. E galera, esse jogo, tipo, é assim, bem safadinho, sabe? Tem umas armadilhas que, assim, são. É, você tem que ter uma mente assim pra você não cair. Você tem que já guardar na sua cabeça. Agora já tô passando aqui. E a gente vai assim, ó, galera. Vai sim, vai assim. Turu, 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 turu. E galera, pra você que queira treinar, só você vai apertar no pause que fica aqui, ó, no canto superior direito. Superior, tá? Canto em cima. Aí você vai apertar, aí vai aparecer o pause que vai aparecer as notificações e tal. Você vai apertar nesse diamantinho verde aqui, ó. Aí aqui você vai indo, você vai treinando, ó, tipo, se você morrer, você renasce no lugar onde o cristalzinho tá. Aí você já consegue ter a prática, entendeu? Agora, galera, vamos pra Polar Gate, misericórdia. Vamos lá, gente.
Esse aqui é mais difícil, tá? Não vou negar isso não. Outro é com difícil. Vamos lá. Tô concentrado aqui, né? Vamos lá. Ai, galera, eu esqueci de uma coisa. Você também tem várias skins. Cada fase que você completa, você ganha uma skin e tal. Você pode ganhar uma cor também. Se você completar a fase no modo de prática, você ganha uma cor. Tipo, a cor. Depois eu explico. É que nem Red Soccer, velho. Vamos lá, gente. Tan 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 tan. Vamos lá, gente. Cara, é muito da hora. É muito da hora esse jogo. Vale a pena se instalar. Ai, fui tentar pegar moeda, que ódio. E galera, voltei aqui, ó. Tava passando aqui pra vocês não verem a mesma parte toda hora, né? Então bora lá, mano. Sobe aqui. Pá. Pega a moedinha. Du-du-du. Tu-turu-tu-tu-tu-tu-tu. Pega a moeda agora. Ótimo. Vamos passar, vamos passar, vamos passar. E passamos, galera, desta fase. Mano, só tem 7 minutos de vídeo. 7 minutos e 10 de vídeo. Mano, eu não consigo, tá? Vamos pra dry out. Essa fase é mais difícil, vocês vão ver o porquê, tá? Vamos passando aqui, ó. Pulando, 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 pulando espinho, isso mesmo. A gente vai aqui, ó. Eita prega, tá prega, já pegamos a moeda. Entenderam por que agora? Sim, a fase fica de ponta cabeça. Cara. Ai, que ódio. Vocês viram, ó, vocês viram por quê, mano. Vocês viram por quê. Vocês viram por quê essa fase é um ódio. Voltando a parte de ponta cabeça. Misericórdia, não vou morrer de novo. Vamos lá. Vamos lá, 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 lá. Beleza? Ok. Ok. Parte do aviãozinho. Meu Deus do céu. Pegamos. Eita, pega. Passamos, moleque. Isso mesmo, galera, ó. Passamos aqui. Vamos pra mais uma, vamos pra mais uma, gente. Tu tá de brincadeira com a minha cara. Ai. Vamos pra base after base, gente. Tuturu-turururururu. Vamos lá, gente. Vou ficar meio calado aqui porque eu vou estar concentrado, porque essa fase é um pouquinho mais difícil.
Lua Reis, agora ponta a cabeça. E o vídeo fica por aqui. Espero que você tenha curtido dessa nova série de Geometry Dash. E, gente, aquele negócio das skins aqui, ó. Eu tenho várias skins, velho. Várias skins e tal. Essas aqui são as skins que você pode desbloquear. Aqui tem várias cores e tal. Como essa é a versão grátis, você não vai ter acesso a todas as skins e cores. Tipo, os cadeados que estão amarelos quer dizer que você pode desbloquear neste jogo, né? Vamos dizer assim, nesse Geometry Dash Lite. Agora, tipo, nos cadeados do cinza, tipo, você tem que instalar a versão original do Geometry Dash, que é a versão paga, né? E é isso! Falou!